Pela força de todo mundo, tem muita força. Então, em Facebook, busquem nós. Liga, Sul-América, Liga, com uma T, Mura, S-T-R-I-F-T. Ou não, com uma letra T. Liga, Sul-América, ou em vez de pôr me gusta. Se não, por favor, que é www.sulamerica.com.com. ¿Qué pasa ahí? ¿Cuándo lo subimos? En el transcurso. A ver, ¿qué va a hacer este muchacho? Se viene el momento Pirelli. Gracias.